my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence. I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest. I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my 9 to 5. I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top 10 songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live my die. Wish I could slow down time and just enjoy. Deixa eu ver um assassino bom aqui. Ah, é, tá tudo banido. Pô, tem Saber Open, hein? Deus vai de quê? Faz esmeralda, Ornott. Faz esmeralda. Esmeralda estoura, lança a tivela. Seibinho, pô. Seibinho também com terena. Ó, mexiquim, mano. Nossa! Pô! Eu acho que... Pô! Pra você, Saber só pode ir com Kaja. Com o Naná, que é o suporte mais forte do meta agora, você não é mais roubado. Pô! O Saber tinha que botar o meta, mano. Cara, olha, eu postei a gameplay agora há pouco no canal de Saber, mano, a galera tá adorando, cara. Ô, Inter, eu vou mudar o GG pra saber o quê? Render! Pode render, é mais legal. Pode render, vai ver seu novo GG. Galera, cria aí um meme com um saquinho, aí o pó dentro escrito render, aí pode render. Nossa, cara. Ah, velho, botaram o Digger lá, mano. Que sem mãe do cacete esse cara. Por que o Winter tava com um ventilador na bunda? Mano, quando você pega... Ó, na moral, ó. Vou perguntar. Quem acha que quando você usa Saber contra é proibido pegar counter, digita 1. Na real, não digita 1 não, digita Ornite. Ornite, quando você pega Saber, você auto se counterou, velho. Não, cara. Olha essa. Eu vou ter que apelar. Sim, eu vou ter que puxar cara, esse aqui, né? Tem que ser um season 1 pra ganhar. Ó, vou até com o Onimaru. Tô de Onimaru, mano. Deixa eu ver o Onimaru. Nossa, essa skin é linda, hein? Eu mano, o Ornott é muito Saber, rico, velho. Ornott, você eu não quer casar comigo, não? Já tenho título pra gameplay, mano. O me pediu em casamento. Sua skin velho. O Ornott tem é a skin mais cara do jogo. Ornott, sua skin é linda, sua skin é ostentação. Mas nada pode comprar esse selo aqui, desculpa. É verdade. Não tem preço. Ah, é? Pera aí, Fabiana. apelou pra apelei, esposa. Apelei. Apelou pra conta bancária. Ah, cara. A Fabiana é rica, fi. Ela dá várias skins por Ornott. Não. Mas isso aqui não tem preço que pague, rapaz. Não, assim, não tem. Pô, cara, vocês estão acabando comigo, mano. Eu vou embora. Assim, né? Outro a Ana me dá skin na vida real, ela me dá camiseta. Ah. Ah, mas a minha rouba a minha skin da vida real. Ah, então. Eu na vida real eu tô que nem na vida virtual, mano. Minhas skins é só de 10 pila. Eu só sei eu passei roubado, mano. É só skin de vida real. Medo. As minhas também, fi. As mais caras que eu mando fazer desenho na frente. Fortnite, mobile. Ô, aproveita. Ô, Inder, troca uma ideia com o cara. Que toda vez que ele parar pra digitar, a gente dá uns poke. O que é essa, tá ligado? Manda aí, maninho. Bah, tu me conhece meu canal? Começa a conversar com o cara. Ai, tá bom. Conversa com o cara, mano. Conversa com o cara. Engraçado. Quando eu jogo contra o Cecílio, mano. Sei lá, dá vontade de correr. Eu lembro da minha mãe, mano. Sua mãe parece Cecílio? É, o tapa dela é forte, igual o dele, mano. Só que o dela é mais forte, né? Você não tá mal pra minha irmã. Tão aqui. O bom de todo tá aqui. Tu tá de quê? Só pelo... De Granger. Tá. Você é ligado que eu não perco de Granger, né, Ornott? Eu também não perco de Saber, não. Tá bom. O tapão. Mano, todo dia que a gente vai vencer. Se fizerem uma skin com um chinelo na mão, tenho certeza que é uma homenagem à minha mãe. Vamos lá dar um gankão naquela Carrie lá em homenagem à sua mãe? Vai, vamos homenagear minha mãe, mano. Ó, tô de ult, hein? Aqui, tá aqui, ó. Tá do lado do gatote ali. Vamos fechar pelas costas. Só explodir ela, filho. Só explodir. Vamos explodir o primeiro que botar a cara.
Vai, vai, vai. Nossa, olha essa trap. Ah, mas gatote? É ele? Não, aqui, é ó, aqui, ele? Ó, aqui, ó, aqui, ó. Peguei aqui, ó. Ah, o Mino sentou nela e pegou minha kill. Senta, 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 Minotauro. Ai, ai. Eu vou lá pegar o farm da Mint, com licença. Isso aí, isso aí. Saber é meta, hein, mano. Saber é meta, hein. Saber é meta, Onimaru, Ornite, velho. Eu disse todas as tags do canal agora, tá ligado? Desse vídeo. Próximo wave é tua, uma cada um. Quer invadir o Red lá? Tô buildando aqui, comprando na Casa de Bahia. Tudo parcelado aqui, mano. Vamos invadir o Red? Vamos, pô. Bora, então. Pra aqui, ó. Tô na cal. Ó, o Dig agora tem ult. Ah, ele já virou a gente, ó, Inter. E daí? Ah, então tá. Bora? Tá, bora. Tô fazendo nada? Bora. Ó, o Red tá aqui, gente. Vai fazendo aí, pô. Não, como? Ué. Olha lá, você vai roubar o meu. Nossa, por que o Mino tá farmando mid? Desiste, mano. O Mino tá farmando mid. Vai lá no teu head, vai lá no teu head, melhor. Ah, ele chegou aqui, ó. Ele veio aqui agora, ó. Mano, que isso, olha. Oi, isso aí tá mal otimizado, mano. Véi, por que o filho da jumenta... Ah, mano. Só leu o meu aqui. O Lancelot roubou meu head. Vai fazer a turtle. Tô fazendo meu head, o Lance. Queria ajudar aqui pro Xbox me ajudar, né, véi? Fez meu head. Fez nada. Não, cara, teu head tá ali, pô. Ajuda aqui. Peraí que tem um lugar na bot. Não deixar. Olha o tamanho da wave que tava aqui, mano. Sabia? Ih, perdeu uma top, ó. Meu hero é o Granger, velho. Eu faço as play boa. Desengonço bem o jogo com ele. Eu acho que o boneco joga sozinho, tá ligado? Sacanagem. Oh, Howard, não, você tá me desmerecendo. Tô brincando, você joga bem de Granger. É o Granger. Tá me desmerecendo. Você devia trocar seu nick pra Granger, seu nome pra Granger. Granger Bafili. I love Granger? I love Granger. Eu vou entrar na ult na back dele. Granger. Funda a boca dele ou não? É, ele correu. Funda a boca dele. Ele correu. Daqui a pouco vai começar a dar dano, hein. É o Onimaru, véi. Vem pro Onimaru. Cadê? Mas com uma nana dessas do lado também, né, Inter? Subiu! Até o Saber fica bom com uma nana dessas. Subiu! Do lado. Subiu! Ó, pedi pra reportar minha mãe, velho. Quer dizer, o Cecílio. Moleque, tá 8-0. É a partida. Ó, Saber e Naná, mid é meta, viu? Pô, pior que estão usando direto lá na Austrália, mano. É, mano. Na Jamaica também. Depois de fumar um beck. Cadê os caras, velho? Vem pro Onimaru. Cadê o Onimaru? Ai, então depois a gente ai, vai mais Chris, um, hein? Que mais tava, um. Vamos ver mais se sair. Uma. É sorte ou se é bom mesmo esse hero no mid. Rapaziada, se é sorte ou se é bom. Beleza. Quero dar uma olhada aqui dentro. Fumaram meu cabelo. Vou fumar tô meu morto. Cabelo. Olha o Cedex, olha o Cedex. Eu matei a Kerma, morri, hein? O Lance tá com o Choba queimando ali. O Xbox tá queimando o Choba dele fazendo chuchu ali. Eita. O chuchu foi invertido, mano. A caça virou caçador. E o caçador virou a caça, velho. E aí chegou o caçador da caçador e levou a caça e o caçador junto. Olha lá. É o Granger. Eu levo tudo. Vai lá, Granger. Faz a build pentakill logo. Claro que entro. Que é desespero. Saideira, hein, rapaziada. Depois dessa daqui tem mais uma, hein. Pra nós... Então não é a saideira, consolidar, pô. É a saideira da saideira. O Inter não gosta de sair ganhando, né? Pega a carry aqui, o Inter. Vem. Tô no red, mano. Tô atrasado. O Granger tinha que ser mudado essa primeira skill dele, cara. Essa primeira skill do Granger é muito inútil. Ih, acho que eu tô morto, claro. Será que eu solo? Tô sem desespero. Acho que eu não solo ele não, mano. Sem desespero, acho que não. Quem?
Lancelot? É. Ele também não tem. Pô, mas ele é um lance, né? O lance é um lance. Romance é romance e o lance é um lance. Deixa eu pegar e fazer. Fecha eles daí que eu fecho daqui. Eu vou jogar minhas adagas, eles não vão querer passar, não. Só de longe, ó. Caralho, não peguei nem assist, que mentira. Caralho. Nossa, quase matei a Kerr. Team Blue. Pegar. Fial, meu Grange é muito snowbolador. Snowbolador. É, snowbolador. De novo, hein, rapaziada? Snowbolador. Saber também, snowboladíssimo. O quê? O tapa que eu tomei, que nada a ver? Nossa, ó, as adaguinhas passando. Tô curando os inimigos. Ai, tanca pra mim, tanca pra mim, tanca pra mim, tanca pra mim. Ai, quero morrer de fome. Ela tomou um flame shot na cara e foi na nada ainda. Vou matar esse maluco, mano. Ele me desafiou. Ele me desafiou. Eu desafio você pra um duelo. É hora do duelo! Agora, nossa, agora a música do canal eu tenho que cantar, senão toma copyright, velho. Tá foda. Que fase. Tá foda, véio. Vou fazer isso aí na edição, tá ligado? O outro agudo eu não consigo. Isso, vai. A Lazoca tem um PC que custa a casa da maioria daqui rodando um Free Fire. A Lazoca tá jogando Free Fire? Ah, eu não acredito nisso. É claro, mano. É igual nosso computador gamer pra jogar o... Pra jogar o Arena Fivela, caralho. Como assim, velho? A Lazoca jogando Free Fire? Deuso, eu estou com você. Amigo, estou aqui. A minha mãe tá do outro lado. Mano, dá a Granger, dá a Granger. É ruim, amigo. Vem cá, vem. É, caralho. Joga a bomba na tua mãe, ô palhaço. Caralho, Gatote, coitado, mano. Nem eu tô. Caraca, mano, sumiu a ult dele. Ah, tem a xixi. Sumiu o Gatote, né? A ult dele ficou mais tempo viva do que ele. Nossa, esse aqui tá morto. Então. Ai. Nossa senhora, quem nasceu ali? Quem nasceu ali? Quem nasceu ali? Ai. Ai. Ah, morri antes de completar, velho. Nossa. Ah, o Diga nasceu e ia morrer de novo, mano. Mais uma, rapaziada. Mais uma, né, cara? Amigo, estompe aqui. Bora, vai. Ó, ganhei ganhar, até a double star. Feliz, né? Quando ganha, tá feliz, né? É, tu não pode sair ganhando, quando ganha, né? Tô cantando, né? Quando ganha, fica feliz pra caramba, né? Quando perde, xinga pra caramba. 7.8 prata, que jogo mentiroso. Então, 8.3 prata, cara. O melhor do mid da história fica prata. É, cara, isso aqui é preconceito. Kodobango, miwa. Ornotera, ernetelementore. Grande esposo no teco de... Que diverso.